Salve! Salve, rapaziada! Pra quem me conhece, eu sou o Saulo. E, manos, estou aqui em live com meu amigo Fat. E, manos, hoje eu quero mostrar pra vocês um jogo que tá me rendendo muita grana todos os dias, que é o CryptoMines. Eu já fiz aqui vídeos no canal sobre dois jogos até o momento. Já fiz vídeo sobre o Bomb Crypto e já fiz vídeo sobre o Ezio Space. Foram dois vídeos que o feedback de vocês foram sensacionais. E como que eu faço essa medição de feedback? Pelo like. Então já deixa o like no vídeo e se inscreve no canal pra acompanhar tudo isso. E, manos, nesse vídeo eu vou estar sorteando $200 em coins desse jogo que eu vou mostrar pra vocês, para as pessoas que deixarem o like no vídeo, se inscreverem no canal, ativarem o sininho de notificações e comentarem. Pode fazer um comentário aí, um comentário do que você quiser, elogiando o vídeo, elogiando o jogo, fazendo alguma pergunta sobre esse mundo NFT, que eu vou estar sorteando $200 em token para a pessoa. Esse jogo aqui, basicamente, você tem que montar uma aeronave, onde essa aeronave vai fazer expedições. Eu tenho aqui três aeronaves, que são os destruidores, os baratinhos e os profiteiros. Cada aeronave dessa, ela é composta por naves e por tripulantes. Dentro dessa minha tripulação, eu posso mostrar aqui pra vocês, ó. Tá aqui, ó. Eu tenho alguns bonecos, alguns tripulantes de nível bem alto. Quanto maior o nível do seu boneco, no caso, isso aqui é de nível 5, ele tem mais Mind Power. E eu já vou explicar pra vocês o que você precisa saber sobre o Mind Power. Tá, então eu tenho aqui. Eu tenho a Spaceships. Bom, basicamente eu vou começar explicando o que são as Spaceships. Você tem direito a colocar 10 naves em uma fleet. Uma fleet é isso daqui. Isso aqui é uma fleet, isso aqui é outra fleet, isso aqui é outra fleet. Você tem direito a colocar 10 naves. Conforme é o nível da nave que você coloca, você pode colocar mais tripulantes dentro dessa fleet. A nave nível 3, eu consigo colocar 3 tripulantes dentro dela. Ou seja, eu tenho 9 naves nível 3, ou seja, 9 vezes 3, mais uma nave nível 4, totalizando 10 naves e 31 slots de tripulantes. Se fosse 10 naves nível 4, eu conseguiria colocar 40 tripulantes. Perfeito? Deu pra entender isso, né? Vamos lá para a parte dos tripulantes agora. Eu tenho vários tripulantes nível 2, tenho vários tripulantes nível 3 e alguns tripulantes nível 4 e mais esse meu tripulante nível 5, esses dois tripulantes nível 5 no caso. Aqui, totalizando 3.700 de Mind Power. Essa Mind Power é importante para você fazer a expedição para aí sim você ganhar o seu dinheiro. No caso, esses 3.700 de Mind Power aqui, eu consigo bater lá no último planeta, nesse planeta aqui de 3.000 de Mind Power. Se você só precisa de 3.000 de Mind Power pra bater no planeta 30, por que você criou uma fleet 3.700? Dois motivos. Em breve vão ser lançados outros planetas que vai custar mais, ou seja, se for nessa mesma ordem, 29, 30, 31, 32, 33, a minha fleet 3.700 de Mind Power vai conseguir bater lá no planeta 37, onde vai ter muito mais recompensa. E outra coisa é que eu, com um número elevado de Mind Power, eu consigo ter uma porcentagem maior de acerto. Eu consigo acertar o ataque e realmente farmar esse 0.9 eterno com 59%. No caso, ó, vocês vou dar um exemplo prático. O Baratinhos, que é menos Mind Power, se eu for bater ele aqui no Sector D, que é o último, ele tem 54% de acerto. Já o Profiteiros, que é menos Mind Power ainda, nem consegue bater nesse, mas se conseguisse bater nesse, ia ser 40% de chance de acerto. Esse daqui, como eu tenho 2.000 de Mind Power, eu consigo bater nesse planeta aqui só, que tem 47% de acerto pra eu ganhar 0.3 eterno. Bom, falando de Mind Power, a minha maior tem 3.700, a do meio tem 3.464 e a última tem 2.000. Por que eu montei essa de 2.000? Porque basicamente foi o resto das minhas aberturas, sobrou alguns bonecos assim, ó, e não é nem boneco muito fraco, velho, tem dois bonecos nível 4 aqui, saca? Só que eles sobraram porque eu abri depois e tal. E aí eu acabei montando essa fleet. Porém, vocês podem ver que essa fleet só cabe 20 bonecos. O que eu teria que fazer pra aumentar pra 30? Eu tenho que vir aqui nela e aumentar pra 10 espaçonaves nível 3, pelo menos. Pra aí sim eu conseguir mais 10 slots. E aí com esses 10 slots de tripulantes, eu consegui fazer mais uma fleet acima de 3.000 de Mind Power. Aí estouramos. Aí tamo suaveira pra caramba. Ah, uma coisa importante pra explicar desse jogo pra vocês. Esse jogo, ele é sistema oráculo. O que significa isso? O mesmo valor pra você entrar no jogo, se o token tiver 1 milhão de dólares, ou se o token tiver
um centavo é o mesmo. Por quê? Porque se o token estiver muito barato, você vai conseguir comprar, por exemplo, os bonecos, as naves, com muitos tokens. E se o token estiver muito caro, vai ser baratinha a nave, entendeu? Ele vai adaptando, porque é como se fosse isso aqui, ó. Vou dar um exemplo exato. É esse sector de, se eu bater nele agora e der certo, eu ganhei R$2.500. Se amanhã o token despencar e eu clicar aqui, eu vou farmar os mesmos R$2.500. Só que a diferença é, hoje, se der certo, eu vou ganhar 0.90 Eterno. Se o token despencar, eu vou farmar tipo 10 Eterno inteiro, entendeu? Basicamente é isso. Então, qualquer dia, tipo, independente do token, eu vou farmar o mesmo valor. Bom, vamos lá pra parte do que eu preciso pra conseguir fazer essa expedição. Eu preciso de combustível. No caso, pra bater no último planeta, eu preciso de 2.100 de combustível. Eu compro combustível com o próprio Eterno aqui, eu consigo abastecer a nave. Eu preciso de contrato, eu preciso pagar, tipo, e é bem carinho até, viu? Essa daqui minha, ó, se eu quiser contratar por 7 dias, é meio Eterno, $250 mais ou menos, tá ligado? Só que eu consigo contratar a Fleet pelo próprio saldo que eu tenho pendente aqui pra sacar. Basicamente, o que eu torço é pra pelo menos uma das expedições dar certo. Vamos lá. O clique meu tá valendo R$2.500 agora, guys. É isso que a gente tem que ter na cabeça. Ai, meu cliquei. Deus. Cliquei. Ai, meu Deus do céu. Vai aparecer aí se deu certo ou não. Vamos. Basicamente, tem que dar um número entre 1 e 59 pra eu ganhar. Se der um número entre 60 e 99... Fete, o número foi 62, mano. Tá, esse clique meu aqui tá valendo quanto? 0.33 Eterno? R$1.000, né? Quase mil reais. 0.33 é R$900. R$900, tá valendo R$1.000 esse clique, velho. Vamos, por favor. Bora. Porra. 87. Já perdi as duas. Só que ontem, guys, eu ganhei as três, né? Se eu pedisse pra ganhar as três hoje de novo, eu ia estar pedindo demais. E vamos aqui de novo na última aqui, velho, que eu já vou ensinar pra vocês como que entra no jogo. Ontem eu ganhei as três, então já... Essa aqui tem que dar certo, velho. Pelo amor de Deus. Nem fudeu, Fett. Dias de luta, dias de glória. Meu amigo. Exato, exato. Tipo, aqui eu vou tirar, tipo, esses meus trabalhadores nível 2, por exemplo. Eu vou tirar os nível 2 dessa. Ó, vou tirar os nível 2 dessa. Tentar lotar ela com 3 e 4. Então, tipo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mano, se eu colocar esses 8 nível 4 aqui, irmão, aí eu fico com 6 mil de Mind Power, velho. O level da Fleet não aumenta a porcentagem de mineração. Só aumenta o ganho. Aumenta o ganho da expedição. Ah, então eu vou manter essas daqui. Qualquer coisa eu faço outra Fleet nível 4.000. O bagulho é louco, velho. Se você ainda não sabe como criar uma carteira MetaMask, na verdade, se você não sabe como criar uma carteira MetaMask, se você não sabe como cadastra lá na Binance pra conseguir colocar dinheiro, pra sacar dinheiro, tem um vídeo aqui no canal. Adriano, coloca aí na tela a thumb do vídeo que explica isso. É o primeiro vídeo de NFT que tem aqui do canal, que é... Ai, como que é mesmo? O nome do vídeo é: esse jogo me rende não sei quantos mil reais por dia. R$750 por dia, que é o do Bomb Crypto. Lá naquele vídeo eu ensino pra vocês, fechou? Tem duas opções, guys, pra vocês montarem a Fleet. Ou você pode vir aqui na Spaceships ou no Worker e comprar a caixa e ver o que que vem. Ou você vem direto no Marketplace. Pra montar essa Fleet pra galera, eu acho que é mais viável a gente vir direto no Marketplace, né, Fett? Marketplace, sempre, né? Vamos fazer o seguinte, então, Fettzão. Eu acho que a melhor opção pra essa Fleet baratinha seria colocar 10 naves nível 2. Primeiramente, vamos fazer um teste. Vamos ver se tem alguma Fleet no Marketplace nesse preço. Eu acho que não vai ter, mas vamos só... Ah, mas a Fleet já montada, eu acho que não, ela vai ficar ranking C. Classificar ela por Eterno. Eu acho que não vai dar, não. Porque a galera geralmente coloca muito valor em cima. Não, só pra gente ter uma ideia de como que eles estão montando, sacou? De dá Eterno. 0,14, dá R$380. Por vez que der bom. Só pra vocês terem uma ideia, $200 tá dando quanto aí? Mano, se 4 cliques certeiros já recupera. Você recupera o seu ROI. E já tá, tipo, 4 cliques certeiros. Ou seja, você pode ficar aqui um mês clicando. Você tem que torcer pra vir pelo menos 4 certeiros, velho. 4. Ó, guys, o negócio que você tem que prestar muita atenção é isso daqui, velho. Se aparecer essa taxa pra você, você não aceita, você rejeita. Você vai aceitar só quando aparecer a taxa 0.0000 alguma coisa. Esse é um problema que o jogo tem. Direto ele fica aparecendo essa taxa ridícula aqui, velho. Essa taxa aqui tá dando um papo de R$1.500 na taxa. Se você clicar em aceitar, velho, vai comer R$1.500 essa carteira. Muito cuidado quanto a isso, velho. Caralho, todo mundo comprou as naves, Fett. Não tem nave, velho.
Nossa, tá 0,13 agora. Aí, ó. Essa aqui não foi ainda. 0,001. Maravilha. Vamos comprar essa aqui também. Ó, essa aqui já deve ter sido. Então vamos tentar outra. 0,01. Show. Tem um exemplo desse vídeo. Exemplo do vídeo que ele tá gravando agora. Agora. Olha só. Uma nave de 700 de Might Power, você gasta 0,28. Isso dá exatamente... 500, ó, 0,24, que o cara deu exemplo. R$674 pra bater na sétima expedição do jogo. Dá um total de 0,06. Dá 0,06, isso dá R$170 por dia, velho. 4 dias, 5 dias, você tem o seu dinheiro de volta no bolso e você vai estar farmando ali 168. Vamos supor que dos 30 dias, você acerte apenas 15 cliques. Cara, você tá fazendo R$2.500. Tenho 19 workers, já bateu 1.171, Fed. É, só que você tem que tomar cuidado aí que você já tinha alguns aí de 50 de Mind Power, ó. 50, 52. Ah, não, mas eu tô comprando não? Esses de 50 mesmo, porque não tá dando. Só que aí você tá compensando com os de 68, é, ali, 70, 73. Aham, exatamente. Exatamente. Eu vou gastar um pouquinho a mais, mas foda-se. Vocês querem que eu faça a expedição, guys? Vocês querem que eu, tipo, chegue a montar a fleet? É porque eu vou ter que montar a fleet de qualquer jeito pra mandar pra pessoa. Você vai fazer isso e ainda vai mandar a fleet com os workers pago por 7 dias pra galera? Que é isso, velho? Exatamente. Eu não sei se vai perder isso. Será que vai perder o contrato? Se a fleet estiver montadinha, não. Porque quando você vai no shopping ali, se eu não me engano, aparece o... Create Fleet. O nome da fleet vai ser... Presentão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 naves, ou seja, cabe 20 workers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 workers. Ou seja, a nossa fleet tem 1.221 de Mind Power, vai bater no planeta 12. Vou criar essa fleet, eu vou gastar mais 0,03. Aí, guys, a fleet presentão está montada. Vou contratar a fleet, eu vou gastar mais 0,28 ETL. Meu amigo, aí é demais, hein, Fett? 0,28 ETL. Meu amigo, eu vou dar a fleet montadinha, ainda vou ter que gastar mais 100 dólar pra mandar pra pessoa. Mano, essa fleet consegue bater no planeta 12 com 63% de aproveitamento, velho. 63% de aproveitamento. Vamos lá, vou montar, eu vou mandar essa fleet montadinha e com contrato pago, então, vai. 7 dias de contrato pago, 0,30 eterno. Ai, meu coração. Aí, guys. Está montado, precisa de combustível agora para fazer a expedição. Não é tão fácil assim, né? Expedição, presentão, maravilha. Eu consigo bater lá no planeta 12. Vamos ver quanto de combustível que eu ia precisar então. 350. O que eu vou fazer de presente para vocês também? Eu vou dar essa nave para vocês. 5 dias de combustível pago. 1.750 de combustível. E agora, guys, vamos só colocar na prática o presentão aqui que vai para um de vocês. Chama. 0,13 eterno. Só vou mostrar aqui na cotação só pra vocês verem. Dá R$367 cada clique. Ou seja, se você ganhar essa fleet aqui, você vai ganhar R$367 por dia. Aí você vai vir aqui, clicar, vai gastar uma taxinha de BNB, confirma. E vamos ver se daria certo. 360 na conta? Vai lá. Isso daqui que eu fiz, se já tivesse na conta do inscrito, ele já teria ganhado R$350. Todo dia ele pode vir aqui e fazer. Claro, ele vai ter o gasto ali do contrato da fleet. Só que a partir do momento que ele deu esse clique aqui, ele pode usar esse próprio dinheiro pra reabastecer a nave, pra comprar, pra refazer o contrato. E aí, guys, uma parada importante sobre o claim, ok? Se você for querer pegar o claim instantaneamente, você vai ter que pagar uma taxa de 30% do que você farmou. A cada dia que passa que você não retira o claim, você reduz em 2% a taxa de retirada. Ou seja, no final de 15 dias, você consegue retirar sem taxa nenhuma. E aí, guys, aqui ó, eu consigo mandar essa fleet de presente para alguém. Entendeu? Gift your fleet. Tá vendo? Gift your fleet. É aqui que eu vou mandar pro vencedor. É, ele só vai ter o trabalho de entrar no jogo e aí começar a fazer por conta própria todo esse processo que eu ensinei. Então é isso, meus lindos. É, eu vou indo nessa. Se você gostou do vídeo, deixa aquele like, se inscreve aí no canal. O link do CryptoMines vai estar aí na descrição pra você entrar. É, antes de colocar seu dinheiro no jogo, lembrando que isso aqui não é uma dica de investimento, mas antes de você colocar o seu dinheiro aqui, estuda o
jogo. É, por mais que eu já expliquei tudo certinho, dinheiro é sagrado, né, velho? Então vem, dá uma lida aqui no jogo, vê como é que funciona. Se você realmente quer entrar no jogo, se vale a pena pra você. Pra mim, valeu a pena. Na minha mentalidade, valeu a pena. Mas eu não consigo falar pra você que na sua mentalidade vai valer a pena. Então, tipo, vai com calma. Se valer a pena pra você, você entra. Se não valer a pena pra você, não entra. Um beijão do Saulo pra todos vocês e fui! Tamo junto, né?